Sabia que é possível você ganhar dinheiro usando o seu celular? Clique no link aqui embaixo e veja como pessoas comuns estão mudando de vida usando a internet. Fala pessoal, começando mais um vídeo aqui na Central dos Videntes, já pedindo aí o seu like antes de mais nada, né? Sua inscrição, seu compartilhamento, trazendo para vocês aí previsões do Rodrigo Tudor, tá? Previsões impactantes aí, um alerta para o presidente Bolsonaro e roda o vídeo. Que eles deveriam se preocupar muito mais agora em comprar as vacinas, né? Quanto mais vacina, melhor, do que guerra política. Não vai dar em nada. Se eles querem derrubar o presidente, não adianta, porque não vão conseguir. Não vão conseguir. Obviamente, eu entendo o lado dele, porque ele sempre preocupou e preocupa muito com a economia. A gente que, assim, que tem canais de vídeos, telefones abertos, a gente recebe pedido de socorro, a gente recebe pedido de alimento, a gente recebe pedido de remédio. A gente vê que cada vez que o comércio fecha, a coisa fica pior. Tem uma galeria aqui em Belo Horizonte que ela passou por todos esses fechamentos dela, não vou citar o nome porque respeito muito eles, não está restando mais nada lá. Quase 40 lojas já foram entregues. Claro, a gente entende que precisa, mas as coisas têm que ser dosadas, né? Porque vai, a pessoa não tem dinheiro nem para comprar uma medicação para combater o próprio vírus, então é complicado. Mas sobre a CPI, dessa forma, dessa maneira que eles querem imputar o Bolsonaro essa culpa, não vão conseguir. Claro que ele teve atitudes erradas, mas assim, eu acho que o mundo todo errou muito, sabe? O mundo todo errou muito em várias questões e pelo próprio Brasil, que é um povo pobre, né? Muitos anos. E assim, ninguém esperava. E o Brasil é um povo pobre. Aqui a gente não tem bilhões de milionários, de dólares estocados, né? Então as pessoas precisavam realmente se alimentar, precisavam. Então, ficou uma coisa assim, eu acho que é muito complicado você julgar um governante no sentido de teria que fazer isso ou aquilo. Eu não consigo julgar nem o presidente, nem julgar o prefeito que fechou a cidade na hora certa, embora várias pessoas quebraram. Eu acho que foi uma coisa muito, realmente, confusa que a gente passou. Sim, com certeza. Mas é fato, em contato com muitos amigos da área da saúde, que todos os fechamentos foram extremamente necessários, porque a quantidade de gente que morreu... É. Porque antes o coronavírus era uma coisa muito isolada, a gente ficava sabendo, fulano lá não sei aonde teve. Aí, a partir do momento que a gente viu amigos nossos pegando, familiares pegando, muito próximo a gente, né? Uhum. Aí a coisa, a gente viu a seriedade. Eu acho que foi um choque para todo mundo e é um momento que não dá também para julgar ninguém. Então, sobre as minhas previsões para a CPI, não vai dar em nada, né? Sim. Não vai dar em nada, né? Eu acho que assim, no sentido que o que pode aparecer é superfaturamento de algumas questões, isso aí não tem como explicar, mas nada que envolva o presidente, entendeu? Eu só vou falar duas coisas aqui pro pessoal. Pontuais. A primeira é que meu microfone tava sem áudio, eu tinha mutado pro Rodrigo. Voltou, tô vendo. Sim. Eu queria entrar agora no assunto do nosso querido Paulo Gustavo, sei que é um assunto delicado, o Rodrigo não gosta muito de ficar falando sobre morte, sobre falecimento de famoso. Mas o que você pode falar sobre tudo isso, Rodrigo? Você tinha previsto isso há muito tempo, infelizmente, né? Primeiro, uma pessoa muito querida. O primeiro contato que eu tive com ele foi até numa casa noturna aqui. Há muitos anos eu fui num aniversário, o conheci. Tem anos isso, uma década. Muito querido, muito simpático. Uma pessoa de um coração muito grande, depois estive com ele no Rio e coincidentemente também o vi, né, em Los Angeles. Uma pessoa incrível, uma perda irreparável. Acho que assim, todos nós ficamos de luto, né? No ano passado, dentro daquela live, só relembrando, quando eu falei, gente, não é
Então, quando a gente fala em morte, a gente que é vidente, o pessoal já foca tudo no Silvio Santos. O Silvio Santos, eu acho que assim, ele já é assim, ele já se transformou num ícone, entendeu? Então, quer dizer, ele é vida, sabe? O Silvio é vida. Então, infelizmente, a previsão era em relação a um artista jovem. Na época falaram, não, mas é o Louro José. Eu falei, não é o Louro José. E quando eu falava que era uma morte que se equiparava à morte do Gugu, porque era uma coisa assim, muito rápida, ninguém estava esperando, um artista jovem. Sim, com certeza. E dentro do aspecto de fama, que iria parar mesmo o Brasil. Então, assim, eu fiquei absolutamente chocado, tá? Não quero trazer para o meu currículo de previsões isso, mas falei, como outros amigos do canal também foram muito claros em fazer essa previsão, né? Eu não quero isso para mim, já deixo bem claro, não quero, isso aí não é meu, falei, mas não quero. Tô até me dedicando também a outras atividades profissionais nesse segundo semestre, então essa live é de esclarecimento, não tô me promovendo, não quero, não preciso. Uhum. Agora, é muito triste, porque eu acho que além do abalo da perda dele, vai ter mais alguma coisa pesada que vai envolver a família dele. Entendeu? Entendi. Só que eu prefiro me calar e orar bastante. Mas é muito pesado aí o isso logo momento. Ou você não tem uma data exata, assim? Tá em aberto. Nossa. Pesado, né? Tá em aberto. E você já tinha conhecido ele já, Rodrigão? Já, tive com ele 3 vezes. E você desde ali. Você ali desde o começo, quando ele internou, eu lembro que você já veio me falar, né? Falou, ó, não sei não, o Paulo Gustavo, mas essas visões que eu tive aí nos últimos meses, né? De um artista jovem, já tava meio que esperando, né, Rodrigo? Eu comecei a ver caixão, mas eu fiquei calado, não falei. Você vê em alguns áudios que você me pediu que eu fizesse, eu falei. Um artista jovem. Verdade. Bom, amigos, deixe suas opiniões aí embaixo nos comentários, deixa aquele like, inscreva-se no canal. Um forte abraço e até mais. Tchau, tchau. Quer ser consultado pelo vidente Rodrigo Tudor, o guru das celebridades, um dos maiores videntes do Brasil? O link está na descrição do canal dele e o contato está aí na tela. Quer ser consultado pelo vidente Cigano Iago? O contato dele está aparecendo aí na tela e o link do seu canal está na descrição.